Ridícula! Porta-se bem ou não? Hã? Está tudo? Estás com as camaritas? Anda lá, aperta-te bem. Toma! Pega! Vamos andar! Ah, é? Ah, obrigado. Eu trouxe ali os pés, mas é normal. Agora, mas já está. Isto é chegar a Gil, obrigado. Ah, obrigado. Ali o moço trouxe o pé. Mas ele está a caminhar e veio andando. Pois é, parar aí, repetir. Então? Hã? Ali um senhor que já ficou ali na carrinha. Era o que vinha há muito tempo pela mão, não era?